Ciclo de meridianos. Estamos chegando aqui perto da represa para almoçar. Todo mundo ali, nosso amigo Fortunato, Magno e Paulinho. Tem um pedacinho de cabo de aço aí. Mas é o Guedes. Mas sem nada, só o cabo. Tem, eu tenho aí. Tá vendo aqui? Tô. Bora ver isso aí. Vive logo, compadre. Isso logo. Vai, tá não, não para, não para isso que não. Se parar, ele não pega. Tá. Ah, largou. Não vi. Aí. Foi com medo. De trocar essa isca. Ah, estão com a fioteira ali, ó. A fioteira ali, ó, tá vendo? Ah, é. Ah, não vai mexer, não. Tchauzinho. Não pode. Sabe o que você fez? Se afrouxou. Não afrouxei, não. Se afrouxou pra fisgar. Pô, não tá gravado. Se afrouxou, sai virar a gravação. Como afrouxei? Eu vi, cara. Não, você fisgou e depois se afrouxou de novo. Pra fisgar de novo. No automático. Agora vamos fazer o almoço aqui, ó, na prainha. Tá que nem nós, aqui tem isca boa. Não. Não. Olha a represa zona. Top de linha aqui, viu? Aqui é a churrasqueira. No meio do mato. Só o perigo das onças, né? Aparecer. Aí. Represa zona. Pode ser tambaquinho ou jaú? Boa, boa. E aqueles caras ali, não? Tá pode.
quase pra quebrar assim. Olha lá, Marcelo, tem peixe atrás, bojou. Pegou, Guedes? Vamos? Vai, Marcinho. Tá. Pode tirar que eu tiro. Ai, ai. Vai, vai. Desgou os dois. Filmado. Pra que veio? A força que tá fazendo aí é pra... Acho que tem muita força. Vai ser que é um tubarão, parece. É, só vai nos palmas. É, doido. Ele tá lá, ó. É, deixa o anzol sink, né? É, deixa o peixe buscar. O anzol sink não pega peixe, não. Filho. Esse aqui vai ter que tirar. Saiu, saiu. Olha aí como é que é. Como é que é o esquema aqui, ó. É bom, viu? Tem carne, tem pão, tem é tudo. E o outro ali já tá morto, ó. Deitado ali na rede, ó. Não, é na mão mesmo. Então. Vai lá, mas sentindo uma foto mesmo. Pega o celular aí. Enquanto isso, eu vou burlando a regra aqui dos 5 arremessos. Pode? Para isso, é necessário desativar o modo avião. Aí dentro.
Você tá me escutando? Era isso. Oi? Você escutou, não? Escutei pra burlar a moda, avião. A mulher aqui do nada. Tá vendo como é que tua mulher descobre que tá vendo? Não dá pra você burlar fazer nada. Ei, olha, estão tudo aqui, cara. Olha embaixo, ó. É. Faz oito aqui, ó. Mais curto, tem que ser mais curto. Só um pouquinho só, Marcinho, segura aí. Gol grandão. Nossa, grandão. Não, segura aí, bota no ligeiro. Esse aí agora dá 55, esse é 55. Esse aqui é maior, né? Tudo aí, cara, de cardume. Pé lá no chiguezinho. Tira foto com dois, Marcinho. Segura aqui, eu vou pegar aqui pra você. Foge não, grandão. Foge não. Aí, garota. Três. É pequenininho, né? É. Só pra ele ver aqui. Ai, hã? Aí, mas tem dois dois. Solta no viveiro ou solta fora? Esse pequenininho? Solta no viveiro aí. Deixa eu botar lá, enfim, que não vou jogar aqui na areia. Tem que chegar também, senão eu fui de novo.